A segunda edição do trabalho interdisciplinar supervisionado da UNEC Campus Nanuque acontece nesta sexta-feira. O evento, que vai reunir 1.000 universitários, acontece na Avenida Geraldo Romano, em frente à Prefeitura Municipal. Segunda edição do TIS, né, com o envolvimento de todos os alunos, está acontecendo nessa sexta-feira. O TIS é um trabalho interdisciplinar supervisionado em que a UNEC aí consolida, né, a instalação e o desenvolvimento dela aqui na região através da contribuição aí com a sociedade. Então é mais do que nossa missão, está levando os alunos para a praça para poder contribuir então, né, com a, através de informações, através de interação com o público local, né, e de forma que a gente possa desenvolver, ajudar aí a gente construir um mundo melhor, né, de certa forma, em todos os aspectos. Todos os nossos alunos estarão em campo, aproximadamente 60 grupos, 1.000 alunos, então vai ser o primeiro projeto que a gente vai atingir essa marca aí de no mínimo 1.000 pessoas envolvidas num projeto, aqui em frente à prefeitura, e a gente conta então com a participação de vocês, comunidade. A gente vem aqui para poder fazer esse convite especial para que vocês possam vir nos prestigiar durante o horário de 6h30 da tarde, a partir das 18h30 até as 22h30, agregando, né, que é uma inovação nossa nesse ano, agregar todo esse projeto que está sendo desenvolvido com os temas, né, das diversas áreas, com o show gospel, que seria um momento, que será um momento cultural também, para que possa então todo mundo vir, a família inteira, curtir, participar, agregar conhecimento e também, né, ser esse momento aí de lazer para a comunidade no período noturno. A gente espera aí todos vocês com muito carinho, que a gente está preparando aí um super evento em parceria com a prefeitura, com o apoiador do Medfácil, que está nos ajudando aí também nesse projeto. Então, a gente está muito feliz em poder contribuir aí mais um ano com a comunidade local e regional. Dentre os trabalhos oferecidos à população, os alunos da Engenharia Civil e Sanitária vão apresentar o projeto Regulariza Nanuque, que é desenvolvido em parceria com a Prefeitura Municipal. O do terceiro período de Engenharia Civil e Ambiental trouxe em parceria com a Prefeitura o projeto do Regulariza, que é um trabalho desenvolvido em parceria com a UNEC e a Prefeitura. O que é o Regulariza? O Regulariza é o que os alunos da UNEC estão recolhendo nas casas para poder colher as informações para a prefeitura, para poder regularizar os imóveis que não estão com documentação ok. E o que, que isso vai trazer? Vai trazer benefício para a população, benefício social, benefício para a cidade, crescimento e desenvolvimento da mesma. Porque nossa cidade temos muitas residências, muitos lotes, muitos terrenos que ainda não estão regularizados. Então essa é a oportunidade de quem não tem, de quem tem seu imóvel que ainda não é regularizado, de estar vindo até o trabalho para poder tirar todas as dúvidas, de saber todos os direitos e deveres quanto à regularização do seu imóvel.